Eu vi sabia cantar.
em Semana Santa e reza. Menina de diamantina, eu vi rosa na janela, violino que eu vi ensinar. Eu vi folia de rei, eu vi sabiá cantar. Eu vi folia de rei, eu vi sabiá cantar. Eu vi folia de reis, eu vi sabiá cantar. Passando um filme na minha cabeça, né? Eu não vou ter de pegar o texto, vocês já fizeram isso, isso é coisa de professor, né? As coisas ficam marcando. Eu me encantei com a leitura e fiz a viagem. Fui e voltei. E algumas figuras assim, muito interessantes, veio. Figuras, imagens, né? Vem na nossa cabeça, Tereza, quando a gente começa a ler, vem, a gente fica criando imaginários. Meus irmãos mais velhos estudou na escola de fazenda, aquela escolinha, em alguns lugares, que era do porão. Essa não era no porão da fazenda, essa era o soalho de um paiol. Eu levei o padeiro lá, eu mostrei para ele atrás daquela casa, ali era a escola que os meninos estudou. A professora era filha do fazendeiro, que era o coronel, que era matador. Por que pareça, era também a nossa catequista. Quando eu me deparei com Carlinhos, né, e começo a entender por que muito cedo eu entro com o movimento da Seva, com o Brasil Especial de Base, me encanto com tudo, com a mística, porque eu sou movido por ela, mas ainda não com a consciência da questão da luta, com a questão da identidade, isso se dá um pouco mais tarde, ainda embebedado por aquela mística que me encantou. E quando eu crio a revolta com a igreja e tudo, eu não perdi a mística. Eu não perdi a mística. E os jesuítas chegaram aqui com o acordo do Estado, que permitiram eles virem fazer os seminários e fazer as escolas. E depois o Estado o expulsa daqui. Ele formou a maioria dos professores, que foram professores, os professores chegaram até nós, né? Foram eles. E é muito interessante a gente fazer essa percepção, olhar assim para a nossa história e entender. Eu nunca vi uma doutora, eu vou ter que chamar de aluno ou de doutora? Mas é a primeira doutora historiadora, narradora da história, da cultura popular, que estava enrolado por eu conheço. E o papel das mulheres? Você imagina, voltando numa época em que a educação, a educação foi negada a mim também. Por que que eu estudei só a quarta série? Porque eu gostaria de ter estudado mais. Família de 12 irmãos, morando de favor, fazendo, trabalhando de meia, de parceria. A educação foi negada por nós. O meu povo negro, o puri, o índio, a gente era só peça de trabalho para gerar riqueza para esse país. E não vai ser numa tese, que a gente vai fazer, consertar o problema das mulheres negras. Porque quando o movimento feminista surge, inclusive com força aqui no Rio de Janeiro, as negras trabalhavam de doméstica, na casa das madames que criaram o movimento feminista. Então eu venho para o debate da narração, trazendo a história e a vivência do povo, sem apoderar e sem medo de dizer. Aqui nós temos a oportunidade de construir uma história diferente aqui para frente. E essa figura que eu conhecia em 2015, e a Carte,
procurar ali dos Cotai, das Terezas. Uma é Estevam, né? Estevam. É, eu tenho sobrenome Estevam. E o Fernando, já do meu irmão, eu fico pensando, gente, o quanto vocês são importantes para essa nova cultura que nós temos que pensar, esse novo país que nós temos que construir. E eu fiquei nessa viagem junto com a Aline, o mutirão de não fazer as coisas sozinho, porque lá em casa, 12 irmãos, nós sempre fizemos as coisas no mutirão, viemos aqui em 5 pessoas, também no mutirão. Eu poderia ter pegado um ônibus e vim direto para o Rio, mas passei meia-noite da estrada para fazer uma questão de vir junto, para vir conversando e vir fazendo as trocas, e falando da nossa vida, falando de coisas que não tem nada a ver com a nossa vida também, mas que de certa forma é importante para construir isso que está na nossa frente, que é essa coxa de retalho, que é a nossa identidade, que é as bandeiras, né? É, algumas camisas, tem uma camisa ali, o William me deu em 97, 98. Quando foi a conferência por educação básica de campo? Aí teve a marcha dos 100 mil. Vocês lembram da marcha, né? E aí ele comprou, tá ali, aquela foto do Sebastião Salgado, dos meninos das cadeiras no asfalto, para mostrar como é que era a educação do professor Benedito. Eu ganhei essa camisa, talvez ele nem lembre mais que me deu essa camisa, e eu cresci, né? Investi muito. As camisas ficaram pequenas, eu começo a namorar então com uma pedagoga, e por sinal escreve, e o poema que narra a primeira conversa, né, do Thiago de Mello, ela traz isso muito bem. E aí a gente começou a lembrar dos tempos nossos, da nossa caminhada, do pessoal de juventude, coisas que nos emocionavam e nos indignavam também, porque a nossa educação social, alguma coisa foi imposta, né? Porque, né, você chega com o livro e acha que o menino é obrigado a aprender, né? Professor educador é igual aparelho de CD, ligou, tocou quem que você quer e não é. Nós necessitamos de preparo, inclusive da preparação espiritual. Isso que a natureza fez aqui. Nós precisamos dessa conexão com a terra, com a água, com o ar, com as plantas, com o sagrado. Sem a dimensão do sagrado, a gente não existe. Eu não tenho força própria sem a dimensão do sagrado. Essa arte bonita. Camisas velhas, mais de 10, 15 anos, algumas guardadas há muito mais do que isso. E transforma uma arte no que é belo. E todo ser produz arte. Todo ser anara. Inclusive os bichos, os animais. Quando nós chegamos no mar, hoje, e aí nós olhamos, eu falei assim, cadê o fim, né? Aí o padrinho disse, andar, vai chegar lá na África. Esse aqui até veio da África, de um educador, professor Edgar, estudioso de Paulo Freire, trouxe em 2009. A camisa 2013, Irene, 2013, 2014, ainda dela, professor Irene, na África, 2014, trouxe a camisa. Então eu fiquei pensando, eu, minha história, ponto negro, no mar, eu vim do mar. Nós chegamos pelo mar. A nossa história está vinculada a esse elemento água. Você fala dos quatro elementos. E a Tereza lembra do fogo, nós não estamos vendo, mas ele está ali. Ele tá. Cachaça, tomar duas ou três, já esquenta. Né? Mas entenda a mística, os elementos, a simbologia, como esse lugar que nos aquece. Por isso, a fogueira no meio do centro da casa, todo mundo sempre igual. Né? Porque o nosso povo não, por exemplo, da minha família, da geração da minha família, não ia na biblioteca pegar um livro e abrir o livro para contar a história. Abre a cabeça, abre a memória. Então, a forma desse povo guardar a sua história, a sua experiência de vida, é a cabeça. E se a gente não refaz esse movimento de volta, de recontar as nossas histórias a partir da nossa vivência e com as pessoas com capacidade de nos ajudar, olhar para a gente, nos ajudar, isso que nós estamos fazendo aqui, né? Colocando a crítica na perspectiva, mas
de ajudar a gente a enxergar um ponto a mais, isso é muito bonito. Eu acho que é disso, desse diferente que a gente precisamos. Eu, algumas vezes que eu pude estar em momentos como esse, não nunca, né, gente, a primeira vez, mas postar na universidade, uma faculdade, conversar com pessoas que têm essa trajetória feita pelo mundo acadêmico, eu sempre volto na minha história e da forma de como eu aprendi. Eu aprendi foi abrir os ouvidos mesmo. E tendo essa oportunidade, o viajante, a estrada me ensina muita coisa. E por incrível que pareça, quando a cultura popular, ela nunca ficou invisibilizada. Talvez ela não tenha aparecido midiaticamente, porque eu só conheço o ministro, eu só conheço o ministro da cultura negro, que foi negro, não sei de outras histórias. Talvez naquele momento ela se apareceu mais por causa da história do Gil, que é de terreiro, que morou aqui no Rio, que conhece todo mundo, que conhece do jongo ao samba de roda da Bahia, o maracatu e tudo, né? Talvez nesse momento apareceu um pouco mais midiático, mas ela sempre existiu. Roda para esse mundo agora, para esse Brasil fora, você vai ver a força e a expressão que tem os anarradores, as anarradoras, que são tantas, as tecedeiras, as fazedeiras de biscoito, as quitandeiras, que enquanto prepara a sua comida, aquilo que você narra, né, enquanto prepara o chá, tem uma história, né, essa, a coisa não nasce pronta, ela tem uma história por trás, né, por trás dessa história. E eu fiquei assim, desde o momento que nós começamos a conversar essas coisas todas, eu já lembrava ontem, né, que era a pergunta, mas vai dar conta, gente, uma tese dar conta de explicar como é que explica determinadas coisas que o nosso povo, que narra a história, que conta a história e utiliza isso para educar, tem coisas que é muito, muito ligado ao campo do mistério. E a escola ganhou muita força com isso, porque o quadro é uma coisa fantástica. O quadro, você imagina, você pega um giz, começa a escrever, fazer um desenho, os meninos encantam com aquilo. Ainda mais quem tem letra bonita, né? Quem tem essa capa. É disso que a gente precisa. Hoje quase ninguém usa mais quadros, né, nas salas. A gente usa muito pouco da arte, usa muito pouco desses elementos para educar, para a nossa educação. E a culpa não é dos professores. Não podemos culpar os professores por isso, né, de forma alguma. Agora, eu fico olhando para Minas Gerais, para o Rio, para o Sudeste, para o Brasil, para o mundo, a dívida que tem com o povo negro, com os povos tradicionais, por ter negado esse povo, não a educação, mas por ter negado a escola, porque a educação é diferente da escola. Concorda, Tereza? Concordo. A educação é diferente da escola, né? Porque saber o povo sabe, conhecer o povo conhece, qualquer ele, inclusive, afirma isso de um todo. Às vezes, saber um diferente do outro. Os pontos de vista é diferente. Eu, como sou agricultor, eu, antes de ir para a escola, eu sabia plantar arroz, colher café, essas coisas tudo eu aprendi na escola. E a escola me ajudou muito nesse sentido. É porque quando você tem a escola, você vai saber escrever o nome da semente. Por exemplo, eu sei falar o nome da semente, mas eu não sei escrever, imagina. E aí o Tião, né, que é um mineiro, Tião Salgado, o Tião Rocha, né? O Tião fala, quando ele come uma quitanda e pede para o senhor, escreve para a minha receita, ela não sabe nem escrever. Aí entra o papel do educador. Eu penso que todo professor é educador e é narrador. Senão não dá conta de estar ali. Talvez ele exerce pouco essa função, mas aí entra o papel do de fora, do olhar de fora. E quando a gente vai para as comunidades, nós que estamos mais no dia a dia nas comunidades, que você vê coisas bonitas, misteriosas, coisas fantásticas que o povo está produzindo, que o povo está fazendo. E você pede, pergunta onde aprendeu, eles não vão saber dizer.
porque isso é passado de diferente do que se aprende aqui. Aqui você tem um orientador, uma conversa que ajuda a ver lá na frente. Lá. Nas comunidades é diferente. É diferente. Então, eu passo a entender que o papel do educador, narrador, ele vai além das... O que você quer fazer com isso? Né? Ele vai além do estar na sala de aula, ou no palco, ou onde quer que seja. Para narrar a história, a vida do povo, é uma coisa muito difícil. Porque se isso não... A palavra encarna, né? Porque ela é só palavra, né? Se ela não encarna e vira verbo, se ela não vem para dentro, você não vai contar a sua própria história. Eu não vou ter coragem de falar de mim próprio. Então, se a história, se a gente não se incorpora da história verdadeira de quem nós somos, de que país é esse, de que Brasil nós estamos falando, de que Rio de Janeiro nós estamos falando, de que favela, de que povo nós estamos falando, se a gente não incorpora isso, a gente não avança. Nós vamos repetir alguns erros do passado, que a educação era para o filho de fulano de tal, que tem o nome tal, que tem o nome tal, e caminhamos para isso, correndo o risco de voltar a ter universidade, faculdade só para alguns. E o contrário do que nós pensamos, quando eu olho para uma roda dessa, entendendo que seria bom se tivéssemos cada faculdade, cada universidade dessa, doutores de todos os povos. De todos os povos, de todas as etnias. Aí sim nós ia poder ter de fato implementado a discussão do feminismo. Enquanto o homem pensa que para mim aceitar isso, de uma família que é 12 irmãos, 7 homens, pai machista, daquele que chegava em casa, colocava os pés, tinha que arrumar água para lavar os pés, tem que pegar minha camisa. Você imagina o que é isso? Entrar para um movimento desse, eu só enxergo isso, é um movimento popular, que é através da educação popular que eu começo a perceber o meu papel de homem com um olhar diferente para o ser feminino. Então, se a arte nos permite e nos encoraja para esse papel, vamos a partir da arte. Se a escola nos encoraja para ter esse funcionamento, vamos a partir da escola. Então eu fico aqui encantado com tudo isso que nós estamos fazendo e admirado com a sua coragem. Poderia fazer qualquer outra coisa, ser doutor em qualquer outra coisa, mas quer narrar a vida e a história do povo, das pessoas e de gente que viveu a vida inteira no anonimato. Isso é bonito, isso é corajoso, isso é mostrar para o sistema de educação que tem no nosso país que o Brasil tem cores. O Brasil tem cores, tem raças, e somos tratados muitas das vezes todo mundo de um jeito só. O pico da bandeira, o nosso caparaola do Espera Feliz, se você dizer, se você chegar lá e falar um sobrenome de uma família tradicional, tipo Andradas, se você falar Cabral, eles vão perguntar, mas é de que Cabral? Aí você buscar um pouquinho, você entra de graça, não paga nada. Você acredita que tem isso até hoje? Entendi. Ah, família Neves. Eu acho que vá com quilombo tal, não tá fora. Nós estamos. Nem pagando. Então, assim, eu quando eu falo cantando, eu gosto mais de falar cantando, esportejo, palco, na dança, porque isso dá mais significação, né, para gente que optou por esse caminho da arte para fazer a revolução. Né. Algumas vezes, correndo a polícia nessas marchas, nessas ocupações, aí quando ele chegava em casa, a gente dava uma risada. Caramba, olha só, os caras estão com fuzil na mão, tem cachorro, tem canhão, tem tudo, e nós só com tambor. Mas é o nosso instrumento de guerra, é esse. A nossa arma de guerra é essa, né? É a palavra, é o canto, é a história, é a música, é a dança. Essas são as nossas armas para o combate
que nós queremos para transformar a sociedade, que é um sonho um dia ser de fato popular, porque ela não é, ela ainda é excludente. Então, Aline, pela sua coragem de mostrar, eu, Silas e tantos outros, mesmo o Brandão, né, que é uma figura respeitada, mas dizer para o Brasil, para o mundo, que essas figuras estão aí produzindo coisas, encontrar uma figura como essa, né, que rouba também essa empreitada, isso é uma ousadia, isso é uma coragem muito grande. E nós precisamos, talvez os meninos estão ouvindo aí, tem mais gente interessada em fazer coisas assim parecidas, é para nos encorajar. Um momento como esse é para nos encorajar. E eu já tinha cantado a pedra antes de você. Isso aqui tem que ir para as nossas bases, os lugares que a gente atua, para começar a discutir com o povo a importância que se tem de narrar a sua própria história. Eu estou obrigado com o senhor, então isso aqui é coisa que a gente pode usar na nossa formação, porque tem coisas importantes. E aí nós precisamos, enquanto narradores, pesquisadores, artistas, emancipar de uma coisa que você falou, Tereza. Os dados, tanto de ter os dados e olhar para esse Brasil, que ainda tem muita gente analfabeta, tem muita gente sem terra, e não esquecer que o nosso papel também é de garantir que esses direitos sejam reparados, sejam conquistados. E aí eu fecho essa fala, porque isso aqui vai continuar, vocês disseram que vai continuar, né? Vai continuar. Eu fecho essa fala dizendo o seguinte: nós não levamos um golpe à toa. Perceberam o que, que a gente está fazendo nesse país. Você imagina o empoderamento que você está louco, gente. O empoderamento que essas mulheres conquistaram, fizeram marcha das mulheres negras, sabe? E vai daqui, começa a discutir crédito para as mulheres, e aí daí a pouco tem indígena na fazendo educação no campo, a ressurgência ruí. Estão percebendo tudo o que está acontecendo. E aí você mostra muito bem que no México, na Venezuela, onde a educação popular, onde esse povo ganhou força, veio a rasteira depois. Podemos até preparar para dias piores, mas como eu sou fruto desse elemento da mística e sou movido pela esperança, eu tenho muita esperança que essa luta, tudo isso que nós estamos fazendo aqui, é para algo, talvez não para a gente mesmo. Talvez não seja para a gente mesmo. Eu espero que no futuro bem breve, em 30, 40 anos, talvez, a gente tenha dado a volta por cima. Porque são 517 anos. Nós, dá a impressão que a gente fez pouca coisa, mas fizemos muita coisa. Fizemos muita coisa. E se a gente, retoma o outro lado, se a gente consegue ver o outro lado da roda, para nós vai ser muito importante. E aí, o que vocês, cada um aqui falaram, o que a Aline falou no começo, e que se tiver aí uns minutinhos, o povo ainda vai dizer, todos vão apontar pela mesma direção. Temos que continuar fazendo isso que nós estamos fazendo aqui, porque essa roda existe no fronte de nós, sabe? Isso que a Aline provocou, isso já existe há milhares e milhares e milhares de anos. Gente senta. Quando eu assisti o filme lá que me encantei, com Sócrates, né? Por ler, por ouvir as histórias, quando eu assisti o filme eu me encantei. E aí, Padre, a nossa vantagem é ir para a rua, cara. Nós temos que ter coragem de fazer esses debates abertos também. Temos cova, chumbo e bala. Nós queremos alegria. Quem me ensinou a nadar? Quem me ensinou a nadar? Fui marinheiro, fui peixinho do mar. Fui marinheiro, fui peixinho do mar. Gente que vem de Lisboa, gente que vem pelo mar. Amarela na ponta da vela de mar. Laço de fita amarela na ponta da vela.
da vela na beira do mar. Na ponta da vela na beira do mar. Uma bomba, né? Uma bomba, né? Bomba de lacrimogêneo. Então, para mim, fica a pergunta: o que você quer fazer com tudo isso que você descobriu nas andanças da trajetória? Axé. Chamou pra curia, mas eu já trouxe a rainha. Mas eu já posso, rainha, caminhando devagar. A rainha me chamou pra curiar. A rainha me chamou pra curiar. Mas eu já posso, rainha, caminhando devagar. Mas eu já posso, rainha, caminhando devagar. Ei, da rainha conga. Eu também não vou falar, porque hoje eu não tenho intenção de falar nada, porque se eu começar a falar com ele, vai dar se eu começar a falar com ele, aí eu não vou falar mesmo. Então, eu vou passar para a Aline, para, assim, você anotou duas questões, né? Algumas questões, eu acho, que podem ser respondidas de uma forma melhor. Eu acho que outras questões podem ser respondidas provisoriamente, se desdobrar e serem pensadas depois de a gente pensar. Mais cuidado, mas pelo menos você se analisar muito. E essa pergunta no meio a gente vai ver daqui a pouco. Mas eu já vou adiantando para vocês uma coisa. Depois que a gente vai fazer aqui um momento de ritual, tem que escrever. Mas a gente pode continuar essa conversa em outro lugar depois do tempo, quem quiser participar. Foi uma aula. Em alguns momentos eu esqueci aqui que eu estava. Momento, né, de defender e estava aprendendo mesmo. Então, eu queria agradecer tanto lá no início, né, agradeci pela leitura generosa, mas agora por essa partilha mesmo de todo mundo. Eu me senti assistindo uma aula mesmo. Muitas coisas que eu não tinha pensado, coisas também que eu não sabia, então eu queria agradecer primeiramente por isso. Eu não vou conseguir responder tudo, claro, mas algumas questões. Falar. Algumas questões assim que vieram são questões que às vezes ficam dentro de mim mesmo, nesse processo. Queria começar pelas duas Terezas, que eu acho que uma complementa a outra dessa questão da mulher. Eu acho assim, no final da tese, quando eu estava. Que eu me encontrei com a Alicia Grillo, que ela tinha estudado. Mas eu já estava no final da tese e isso me deu uma vontade assim, muito grande de continuar pensando isso. E eu continuava pensando isso pela Alicia Grillo foi quando eu caí em mim. Eu lembro que a Alessandra me falou isso um dia, no encontro, por que não falar da mulher? E aí, nesse final, eu pensei muito, falei, eu volto, eu falo, não dá mais tempo. E eu acho, Tereza, que não aparecer uma mulher é uma questão cultural mesmo. Assim. Eu acho que... Esse debate, assim, eles falam, né, que a gente é tão, essa coisa de falar íntimo mesmo, né, esse debate do feminismo, para mim, veio muito recente, assim, recente mesmo, assim, pouco tempo para cá. Eu acho que, ao longo da tese, ele não aparece porque, para mim, outros motivos, assim, que poderia dizer também, encontrei mais com narradores, né, encontrei com Silas, encontrei com Farinhada, mas pensando mais profundamente, quando você falava, no início eu pensei, não, será que eu mudo?
trago isso para uma discussão no final, na conclusão. Vocês têm conclusão, então, que foi um momento que realmente foi muito difícil para mim concluir, tanto que ficou aí claro, né, que ela ficou bem mais pobre do que a introdução, e foi difícil, eu tinha que mandar para a revisão, e eu escrevi e falava, não, amanhã eu te mando, não, depois eu te mando. Aí eu falei, não, não vou conseguir te mandar, preciso encontrar a Carmen. E vi que a gente ficou o dia inteiro, né, na casa da Carmen, conversando, e eu consegui, depois desse encontro, fazer essa conclusão. Então, talvez, até nessa questão de a gente ficar, de buscar um pouco essa minha auto-reflexão o tempo inteiro com o pesquisador, talvez possa vir nesse final, não sei, essa reflexão, problematizando a partir disso. Mas a resposta é essa, Tereza, não veio por uma questão cultural mesmo. Assim. É, vem de uma família machista, do meu pai, essa cultura mesmo, né? Que não é por ele, assim. Então, isso nunca foi em mim, assim. Por mais que fosse uma menina, né? Que tem essa coisa feminina. Mas eu acho que essas referências vieram dessa forma, que são as minhas referências. E aí, eu tenho muita vontade, assim, a me pôr para nesse livro e tenho um desejo muito grande de continuar essa pesquisa, que seja em artigos, dentro da academia, no pós, ou fora da academia mesmo, onde eu posso trazer essa mulher de uma outra forma. A questão do movimento Fé e Alegria, eu acho que ela vai merecer uma conversa com a Carmen depois, né? Que ela apareceu de maneira muito presente aqui. Quando eu estudei um pouco sobre Fé e Alegria, então, eu tive um pouco essas dúvidas, mas eu não tinha conhecido, não sabia. Então, eu vivei um pouco isso. Acho que talvez por isso eu tenha escrito tão pouco sobre Fé e Alegria, porque eu achava que eu precisava colocar o que eu me falava, mas ao mesmo tempo talvez aquilo não batesse em mim como deveria bater. Talvez essa seja uma justificativa mais rápida que eu teria agora, sem elaborar muito o pensamento. Mas eu acho que vale, e aí eu prometo esse tempo agora, pensar se a gente apresenta, se a gente justifica, se aprofunda, se tira. A questão da curva, como você falou, né? Eu lembro que a coisa da curva foi muito importante para mim, assim, quando eu percebi que eu precisaria fazer curvas. Foi muito importante, assim, eu estava gostoso, eu escrevi na tese e eu pensei essa imagem, uma imagem do fundo do armário, essa coisa da curva veio muito forte para mim. O que é fazer uma curva? O que eu faço? Eu desacelero, eu paro, eu olho. Então, fazer esse movimento de curva, eu acho que foi o potencial para mim, para conseguir escrever. Resposta de profissionais, nesse momento no Brasil, tem uma lei que a gente ficou sabendo recentemente, chegou para a gente, assim, do nada, que criou-se uma lei para profissionalizar o contador de histórias. E foi uma lei que surgiu sem nenhum debate, nenhuma audiência pública, onde se diz, o artigo 2 dessa lei diz que para ser contador de histórias tem que ter feito um curso técnico, teórico e técnico. E eu, assim, virei uma militante contra essa lei nos últimos tempos. E eu escrevi, um dia que eu estava escrevendo as conclusões, tinha um grupo lá embaixo, na minha casa, no dois andares, em cima, tentando escrever as conclusões, as pessoas estavam embaixo escrevendo uma carta pública dizendo sobre isso. E eu acho que eu coloquei profissionais sem pensar mesmo, veio essa palavra, eu acho que eu estava envolvida com essa questão da profissionalização. Então, eu consegui falar para eu repensar, né? Da versão final, assim. Mas veio por isso, veio por essa questão que para mim já era muito. Eu estava discutindo isso, de repente vem. Essa é a mesma discussão em relação à capoeira. Tentativa de regulamentação da capoeira a partir da educação física, o que é um crime, praticamente. A capoeira não foi sério. Então, acho que para escrever profissionais nesse lugar, acho que estava isso em mim. Esse pensamento. Concordo com essa questão do mapa, não tinha pensado, acho que realmente o mapa não precisaria, ele é o mapa colonial mesmo. Concordo. Fernando, acho que a sua presença aqui era essencial, assim, acho que o Fernando que fez a tese, né, esse doutorado passado, que fez conhecida como educadora.
Eu acho que o encontro com o Fernando, lá no pós-graduação, né, de acabado de sair da graduação, foi esse encontro que me fez perceber narradora pela primeira vez. Eu ali então tinha as coisas do jornalismo, que não era exatamente como eu queria escrever, e encontrar o Fernando. E foi o Fernando que me apresentou o ensaio do beijo e tudo que ele causou em mim. Então, sua presença aqui é isso mesmo, é tudo morar. E eu lembro de uma coisa que você falou na qualificação, que marcou muito, foi quando você disse assim: ah, eu não sou da educação e isso tem que chegar para mim também. Então, foi algo que eu tentei. Você também falou sobre isso, entendeu? Então foi uma coisa que ao longo, a qualificação realmente foi um marco, foi muito importante para mim. É, eu quis escrever de uma maneira que chegasse para todo mundo mesmo. Assim, foi isso, foi uma decisão, quando você fala, você conseguiu escolher, né? Você ficava ali entre o que era teórico, esse rigor que eu precisava, se era poético, você ficava no meio do caminho, é porque eu ainda não. E vocês me deram na qualificação uma coisa, pode ir, a gente dá essa coragem, né? Porque alguém ainda falou isso, assim, pode ir, não precisa deixar de colocar o seu nome, não. Porque na qualificação eu esqueci de colocar, deixei de colocar o meu nome, na capa, no meio da. E aí eu lembro que eu falei, eu acho que eu ainda não, acho que às vezes, eu não sei se é uma resposta, mas esse fato de às vezes eu não problematizar tanto, às vezes eu deixar a coisa fluir um pouco, talvez ainda seja as coisas de não me colocar mesmo, ainda é uma questão minha, assim, que, né, às vezes a gente acha que a gente chega no programa, a gente já consegue, mas não, assim, eu ainda, pra mim, ainda é, tipo, às vezes eu problematizo comigo, eu problematizo com as rodas, mas eu ainda fico assim, sem ser seu lugar, sem ser seu posse, ainda é um lugar. Boa tarde. Você gostava de aprender a ensinar, né?
coloco esse educador na aula, como aquele. Talvez tenha faltado um pouco da recepção, né? De colocar esse lugar daquele que recebe, ou daquele que escuta, esse lugar dele na narrativa. Porque quando, por exemplo, quando eu penso na narrativa, quando eu penso como narradora, eu penso que ela só acontece porque o outro está ali comigo, ensinando e narrando junto comigo. E essa coisa, quando é oral, principalmente, né? Isso chama de contradição. É, você, então, você sim, pensa é, e age assim. Sim. Mas eu acho que na sua qualificação de ser educador, narrador, isso às vezes aparece. Sim, tudo certo. E não, por esse mundo desse papel, como se fosse absoluto nesse lugar, tem a ver também com o próprio título. Ele é o título da peça. Você está falando dele. Estou aqui dizendo que eu acho que é um desvio da culpa. Algo que você, ao fazer a culpa, não viu. Então, acontece isso. É só uma reflexão para você ter esse cuidado, porque esse, eu acho que, para mim, a grande questão desse nome que você está dando, eu acho que é exatamente esse lugar que é o lugar da relação. Ele não é o lugar da autoridade, ele é o lugar que você é. E há momentos, justamente, com tradição. Há momentos em que isso escapa. Eu leio a página. É, não gosto muito do livro. Eu acho que isso que o professor está contando é precioso. Mas eu fiz uma lista que você tem a resposta no subtítulo. Uma trajetória que ela falava e que ele escuta. Não, está na escuta. Né? Exatamente. É, então você tem a saída está no subtítulo. Exato. Você já está aqui. É. A questão da palavra. Logo que começa esse capítulo, eu pensei muito assim: como falar da palavra, né? Isso apareceu para mim em algumas questões minhas, que talvez eu realmente tenha encontrado na tese. Quais as outras maneiras de narrar? Essa escolha do Catebá era porque eu queria mesmo utilizar, às vezes, um outro autor, foi um pouco uma escolha mesmo. Até quando eu falo no início, assim, que quando você falava que você não floresce, eu começo a escolher uma brecha para olhar. Mas eu vou reler de novo, assim, um pouco a partir dessas pontuações, talvez problematizar em algum momento um pouco mais o Catebá, porque a princípio, realmente, quando eu li o Catebá, ele para mim. Eu não problema dizer porque eu acreditei naquilo como uma verdade. Mas a partir dessas considerações, eu acho que talvez eu possa colocar alguma. A gente pode conversar, né, cara, para ver um pouco dessa reflexão que vocês trazem. Mas a princípio, para mim, eu coloquei dessa forma, eu acreditei muito. Quer ter carinho e ter amor, dançar e negro na cor, dançar e negro na cor, dançar e negro na cor, dançar e negro na cor. Viva!
celebração para o meu pai. Você vai de sós, é isso. Eu quero fazer, eu quero continuar. Quero que essa tese vire outras coisas, que ela possa chegar no coração de celebração. É Juliette. É isso, não sei se eu consegui responder tudo, mas eu thank you.
uma educadora narradora de nascença. É dom que ela carrega. E ela ficou falando das educações e das culturas populares, ensinando à universidade como é que tem que lidar com os foras dos muros. Mas vem cá, ela é puri? Ela é mineira, é puri? É puri? Ela purificou. Ah! Hoje ela purificou um pouquinho mais. Ela é nascida em Viçosa, mas é do mundo. É do mundo. Se você vê essa menina com Gilberto Gil na África, contando história, isso é brincadeira, rapaz? Essa menina é do planeta. E por que ela trouxe aqui a farinhada pra cá, pra Niterói? Porque farinhada é também do mundo, né? Eu senti que o pessoal questionou muito essa questão da cultura popular. Achou que ela viajou um pouco, assim. Ela se identificou demais confundindo ela com o purizada. Você viu isso? Ó, esse negócio de popular é uma questão que tá lá desde Constantino, do povo de Deus, o que é popular, o que não é e tal. Então, assim, esse é um problema da academia. Mas o Farinhado explicou. Não, o que é popular tá vivo no meio do povo. Aline, por que você escolheu esse tema? Porque eu acredito que a universidade tem que acolher outros espaços, além do espaço que já está dado. E eu, como contadora de história, como narradora, comecei a pensar nos professores, que os professores precisam contar histórias, precisam narrar suas histórias, precisam narrar a história das crianças, precisam narrar as histórias coletivamente. E acho que hoje em dia a gente pode pensar que essa escuridão que a gente vive, né, desse mundo tão mal que a gente está, os educadores, narradores podem nos salvar. Cultura popular pode nos salvar. Quando você fala de cultura popular, você fala de contadores, você está falando de uma cultura oral. É popular. Ele fala isso. Onde está o conflito entre o acadêmico e o popular nessa contação de história, assim como disse o Farinhada, né? Eu não sou acadêmico, mas eu falo, eu respiro, eu falo em sintonia com os deuses, com o espírito, com algo além. Como é que você vê isso? Eu acho que a academia não deu conta do popular ainda falta muito tempo para dar conta. E a gente vai tentando, né? A gente vai colocando o Farinhada na banca para a gente mais saber, a gente vai escrevendo sobre isso. Mas acho que é isso, você acha que o popular é grande demais, é forte demais, é lindo demais. E ele vem muito, muito antes da ciência. A ciência chega muito depois. E ela precisa reconhecer isso. Por que então você escolheu esse tema? Cultura popular como um contraponto à verdade oficial, até à academia, né? Porque você buscou um saber popular para se contrapor ao saber oficial, o saber acadêmico. Pode jogar, pode jogar. Acho que é uma questão política mesmo. Eu não consigo mais ler as histórias sempre de um outro lado. Acho que desde criança, assim, talvez pela formação, pelos meus pais, sempre querer ouvir todas as histórias. Uma questão mesmo política, de indignação, de querer achar que as outras pessoas podem ler. Acho que eu quis fazer um trabalho que todo mundo pudesse ler, que pudesse chegar nos estudantes, nos educadores populares, para a academia em geral também, para que eles lessem e falassem, olha, tem um outro jeito de contar essa história, que não é só o jeito oficial. Tá lindo!